Um rapaz de 19 anos, ele foi encontrado sem vida depois que os parentes dele ouviram disparos de arma de fogo. Isso foi em Governador Valadares. O homicídio foi registrado na madrugada dessa terça-feira. A vítima é esse que aparece aí, Giovanni Júnior da Silva. A quantidade de tiros impressiona. Foram 15 disparos de arma de fogo no total. O Ivan Duarte está chegando com detalhes. A gente já começa quente, né? E é literalmente o derramamento de sangue, né? Ivan, a gente está dentro de um feriado, carnaval, festa momesca, é plumas e paetês daqui, é alegorias aqui e acolá, mas se tem um ritmo que está sempre em evidência, seja no carnaval, na Páscoa ou no Natal, é o ritmo da violência, né? É, o enredo é o mesmo. Pá, pá, pá! Ou facada, ou paulada. Ao invés do chora cavaco, chora peixeira. Chora disparo. Fazendo aí um contraponto com um festejo do carnaval, mas a notícia é séria pra nós, que é mais um homicídio de um jovem. Você vai falar sobre isso. Bom dia, meu amigo. Pois é, Nico. Bom dia para você também. Bom dia a todos. Uma questão social premente, né, que precisa ser discutida. Mas enfim, este homicídio foi registrado na rua Monte Seir, no bairro Vila dos Montes, aqui em Governador Valadares. O crime aconteceu nesta madrugada. A vítima tem apenas 19 anos de idade. Ele foi identificado como Giovanni Júnior da Silva. De acordo com o boletim de ocorrência, o rapaz foi alvejado por pelo menos 15 tiros. Em seguida, foi encontrado já sem vida, caído no chão, Nicomedes. E as informações também dão conta de que a perícia da Polícia Civil constatou que ao lado do corpo dele havia uma bucha de substância semelhante à maconha que foi apreendida. O corpo deste rapaz foi encaminhado para o Instituto Médico Legal. As causas deste assassinato ainda são desconhecidas, né? Porém, já havia contra este rapaz de 19 anos uma passagem na polícia por consumo de drogas. No entanto, o homicídio ainda é um mistério. O homicídio que foi registrado no bairro Vila dos Montes, que fica sob responsabilidade da 5ª Companhia Independente. Agora, a Polícia Civil vai investigar o caso para saber o que pode ter motivado este homicídio de um rapaz de apenas 19 anos aqui em Governador Valadares, Nicomedes. O social, Ivan, é um mal que tem aqui entranhado em Governador Valadares e na nossa região, né? Outras cidades aqui do leste e do nordeste convivem já um bom tempo com esse mapa de violência, né? É uma coisa que precisa ser estudada, os especialistas precisam entrar em ação aí. Quem detém o poder de melhorar leis, o poder de executar essas leis, quem detém o poder de ofertar melhorias, sejam elas políticas públicas, sociais ou quaisquer que sejam, né? Acompanhamento das famílias. Existem organismos aí responsáveis para discutir isso. O jornalismo não permite nem discutir. O jornalismo traz a informação, de vez em quando traz uma estatística e mostra que houve uma diminuição de violência. Outra hora mostra que houve um acréscimo da violência. E sempre que eu estou aqui cotidianamente, eu vejo a idade das personagens envolvidas, né? A idade das vítimas. Aí tem quantos anos, ô equipe? Essa vítima de hoje? Nós estamos começando o Balanço Geral falando de uma vítima que tem quantos anos? Eu falei 19 anos. 19 anos. 19 anos. Só que a autoria que vai ser ainda investigada, muitas vezes, do outro lado, está o jovem de 18, 17, 19, de 20, essa mesma faixa etária. Aí, além de desejar os sentimentos aos familiares, a gente fica pensando aqui, né? Porque no boletim de ocorrência está lá relatado que tem uma substância semelhante à maconha próxima ao corpo. Ali a vítima já está sem vida, né? Aí a polícia começa a coletar o que está próximo, especialmente a polícia técnica, para poder, a partir dali, ter alguma ligação entre esse crime, seria dívida, seria envolvimento. E por vezes as pessoas me param na rua e falam, Nicomedes, mas você noticia muito homicídio, é de pessoas que têm envolvimento, que mexem com coisa errada. Aí não cabe a mim saber quem mexe e quem não mexe. Eu estou falando de um mal social, porque passa Valadares.
esse derramamento de sangue é uma expressão que eu uso aqui, inclusive. Eu uso essa expressão porque derramamento de sangue significa sacrifício. A quantidade de sangue que se derrama nessa terra, a gente tem que pegar com Deus demais para nossa terra ser abençoada, viu, menino? Que onde derrama um sangue, você está afrontando o maior princípio que Deus rege, que é o princípio da vida. E ele nos deu vida, né? Então, matar alguém traz consequências gravíssimas. Se não traz aqui, nesse mundo nosso, onde as pessoas se apresentam, vai lá no tribunal do júri e são absolvidas, traz consequências outras, né? Por isso tantas coisas acontecem perto da gente não sabe por quê. Que tristeza, né? Vila dos Montes, que curiosamente tem nome de ruas formada por montes que tem na Bíblia, né? Monte Oreb. Curioso, né? É. Tenho parentes de Vila dos Montes. Família do meu pai mora lá. Parte da família do meu pai. Que tristeza, né? Pro familiar.